Ai, ai, ai. Será que esse homem tá é morto? Moço. Que madruga é essa? Ei, moço, o senhor tá bem? O senhor tá melhor? Onde é que eu tô? O senhor tá na Baixa do Melo. Quem é você, moça, por favor? Meu nome é Bolisvalda Pereira, mas o povo aqui me chama de Dandinha. Ai, moça, eu passei muito mal. Eu não sei como é que o senhor não morreu aí dentro desse carro, numa quintura dessa. Obrigado, moça. Você salvou minha vida. E o que foi mesmo que aconteceu? Foi a diabetes, moça. Como assim? Foi a danada diabetes que quis me pegar. Ai, dor de cabeça. Meu Deus, me livrar dessa diabetes. Qual é seu nome mesmo? Meu nome é Bolisvaldo Pereira, mas o povo aqui me conhece como Dandinha. Bolisvalda. Hoje eu devo a minha vida a você. O que é que eu posso fazer para lhe recompensar? Não, eu não fiz nada pelo senhor, não. O senhor não me deve nada. Ah, não. Eu vou ter que lhe dar alguma coisa. É, mas você não está me conhecendo? Sua cara não é estranha, não. Mas eu não sei dizer quem é tu, não. Já ouvi falar no deputado Teinha? Oxente, conheço demais. Pois pronto, moça. Você acaba de salvar a vida do deputado. E é o senhor mesmo? Pois eu votei no senhor. Pois bem, agora que seu prêmio acabou de aumentar, diga lá o que eu posso fazer por você para lhe recompensar. Mas eu não fiz nada pelo senhor. Ah, fez sim. Você abriu a porta do carro. Se eu tivesse ficado ali dentro, tinha morrido sufocado. Não, mas eu não quero nada do senhor, não. Mas e o que foi que o senhor veio fazer mesmo aqui na Baixa do Mel? Eu vim a compromisso em São José do Piauí. Daí passei mal, precisei de socorro e você apareceu. E o senhor anda sozinho? Eu dei férias ao meu motorista e me arrisquei sozinho. Olha aí no que deu. Mas espere aí. Eu tenho um cabo eleitoral aqui na Baixa do Mel. E quem é ele? Zezão. Parece que é Zezão. Você conhece? Ai, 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 ai. Peinha, não me diga uma coisa dessa, não. Ué, eu tive muitos votos aqui e o Zezão é que trabalha para mim. É, rato. Hoje é o nosso dia. Eu vou arrancar no mínimo, 10 mil reais do deputado, viu? Mas tu sabe que tu apoiou foi o outro, rapaz. Sim, mas ninguém sabe disso, não. Mas Zezão, ninguém faz nada escondido. Ah, mas ninguém vai saber disso aí, não. Eu bem que desconfiava. Eu até questionei com o prefeito. Então ele me enrolou. Senhor não conhece ele não, seu Penha. Ali é um ladrão. Pois está bem. Muito obrigado, moça. Olhe, eu vou lhe fazer um convite. Eu quero a sua presença hoje às 3 horas, lá em São José, numa reunião. Oxe, que reunião? Lá no Elvídio Nunes. Eu conto com a sua presença às 3 horas da tarde. E o que é que o senhor quer com eu lá? Não se preocupe, moça.
Compareça às 3 da tarde lá. Mas já é hora de almoço. Será que eu vou ter tempo? Vai, vai dar tempo sim. Vá para casa, bota o seu jumento na roça e desça imediatamente para São José. Eu quero a sua presença lá às 3 da tarde. Tenha, rapaz. O senhor me desculpe, mas vamos deixar para outra vez. Mas você não quer receber seu prêmio, não? Pois me dê logo aqui, rapaz, e vamos acabar com essa história. Não, Bolisvalda. Eu quero a sua presença na reunião. Tá bom, então. Vou ver se dá para mim ir lá. Pois obrigado, moça. E eu lhe aguardo lá. Seu primo está esperando por você lá. O problema do gordo é esse aqui, meu amigo. Na hora de calçar um sapato, viu, rapaz? Difícil. Muito difícil, meu. Essa situação. Rapaz, Zezão, tu tá muito gordo. Tu tem que fazer um regime e parar de comer. Eu vou morrer de fome, rapaz? Tá doido, é? Ah, seu deputado. Político é assim. Quando não quer dar dinheiro pra gente, fica enrolando com um negócio de reunião. Eu vou lá pra reunião. Que marmota é essa aqui mesmo? Ah, rapaz, aqui é um célula dos grandes. Que bicho grande é esse? É, chegou a hora. Vamos lá. Com essa maleta e esse óculos escuro, tu tá parecendo um bandido. Bandido o quê, rapaz? Me respeita, rapaz. Não tô dizendo que você é bandido, só tu tá aparecendo. Mas eu não sou bandido, meu amigo. Célula desse tamanho aqui eu não queria nem de graça.